Jardim Botânico Plantarum. Situado na área urbana de Nova Odessa, região metropolitana de Campinas, a cerca de 120 quilômetros da cidade de São Paulo, o Jardim Botânico Plantarum é um centro de referência em pesquisa e conservação da flora brasileira. Foi idealizado a partir de 1990, por iniciativa do engenheiro agrônomo e botânico brasileiro Ari Lorenzi. Com o objetivo de contribuir para a conservação da flora brasileira, o pesquisador percorreu, por mais de 40 anos, a maior parte dos ecossistemas do Brasil, em expedições científicas patrocinadas por sua empresa, o Instituto Plantarum de Estudos da Flora Luda e parceiros, destinadas ao levantamento, catalogação e coleta de plantas nativas, principalmente com potencial econômico e ameaçadas de extinção. Como resultado de seu trabalho, publicou a quase totalidade dos livros sobre identificação de plantas em estilo popular no Brasil nos últimos 40 anos e sentiu-se motivado a apresentar ao público o acervo botânico vivo fruto de suas pesquisas. No Jardim Botânico contém até o presente momento mais de 6 mil espécies vegetais dos mais diferentes grupos botânicos, principalmente da flora brasileira, organizados na forma de diversos jardins temáticos sobre uma área de cerca de 90 mil metros quadrados e cuidadosamente identificadas através de placas metálicas de tamanhos variados que permitem a visualização e leitura à distância. Alguns grupos botânicos são bem representados no Jardim Botânico através do cultivo de quase todas as espécies conhecidas da ciência e ocorrentes em território brasileiro. Como grupos não formais, o Jardim Botânico cultiva a maior coleção de espécies arbóreas do país, uma significativa coleção de plantas aquáticas, plantas medicinais e aromáticas, trepadeiras ou lianas, gramíneas ornamentais, além de uma interessante coleção de plantas alimentícias não convencionais. Tendo como principal objetivo a conservação da flora brasileira, o Jardim Botânico tem particular preocupação com grupos e espécies de plantas ameaçadas de extinção, tendo no seu acervo cerca de 140 espécies citadas como em perigo na lista oficial de plantas ameaçadas de extinção, havendo inclusive algumas já extintas na natureza. Muitas espécies hoje cultivadas no Jardim Botânico foram coletadas a partir do ano de 1976 e cultivadas temporariamente em outras áreas, tendo sido trazidas para o jardim a partir de 1998, quando este foi iniciado. A grande maioria foi introduzida na forma de sementes e aqui germinadas e aclimatadas para posterior cultivo.